Fala pessoal, tudo bem? No Hackeando R de hoje eu vou ensinar vocês a como criar temas dentro do ggplot 2. Quando o assunto é visualização de dados, é quase impossível não se lembrar do pacote ggplot 2. Isso porque ele é um dos mais importantes e mais famosos aí para visualização de dados dentro do R. Isso porque ele tem uma como principal vantagem ser simples e flexível. Mas antes de criar temas dentro do ggplot, é importante a gente conhecer alguns conceitos importantes do pacote. O primeiro é que para utilizar a função, a gente precisa aí, utilizar a função ggplot, especificando os dados que nós queremos, o dataset, e também mapear os eixos x e y utilizando a função aes do pacote. Com isso é criado um gráfico, porém ainda é necessário alguns outros pontos para conseguir construir o gráfico. Por isso, a função se subdivide alguns elementos. O primeiro é o layer, que é a coleção de elementos geométricos de interesse nosso que formam os desenhos do gráfico. No caso, eles são iniciados aí com as suas funções são iniciadas com geom ou stats. No caso aqui, nós podemos montar um gráfico de linhas através do GeoLine do pacote. Vemos aqui que é criado um pacote, um gráfico de linha. Outros pontos que não são obrigatórios na montagem do gráfico, mas que são importantes, primeiro o Scale, que funciona como forma de alterar as escalas do gráfico. No caso, se a gente quer alterar as escalas de Y ou X de discreto para contínuo, ou no caso, logaritmizar esses dados, nós utilizamos a família de funções do Scale para conseguir fazer essas alterações. Outro ponto é o CORD, que serve para coordenar os dados e como eles se inserem dentro do plano do gráfico. No caso, por padrão, o ggplot utiliza o plano cartesiano, mas podemos utilizar a família de funções CORD também para conseguir mudar esse tipo de coordenadas. O Facet, que é feita para criar diversos gráficos, dado várias categorias do nosso conjunto de dados. E por fim, o Theme, que controla as cores, as fontes, as linhas, entre outros, e que não estão relacionadas com os dados do nosso gráfico. O theme ele é criado, ele é mudado aí com a função theme. Então, com isso, a gente precisa então se adentrar aí do que está dentro da função theme. No caso, ela se separa em três subclasses, que são o texto, a linha e o retângulo. No caso, o primeiro que nós vamos ver aqui, que é o texto, ele muda toda a parte visual do texto do gráfico. No caso aqui, a gente pode ver, utilizando um gráfico, né, a gente criou aqui a função dos gráficos mapeando o eixo X e o Y, criamos um gráfico de linha colocando alguns elementos dentro dele, e por fim, nós estamos utilizando a função theme com os argumentos do texto para mudar aqui o texto dentro do gráfico. É importante conhecer esses argumentos que mudam os textos, porque eles são alguns pontos importantes, porque podemos especificar o que nós queremos mudar. No caso aqui, estamos mudando o title, que muda basicamente todos os textos do gráfico. Podemos ver aqui que mudou a cor dos eixos, né? Do texto dos eixos, mas podemos também especificar aqui cada qual um tendo sua importância. Temos várias aqui. E também devemos utilizar a função element text e dentro dele o que nós queremos mudar. Pode ser cor, pode ser fonte, pode ser o tamanho também. Depois de texto, também podemos mudar as linhas atrás do gráfico utilizando os grupos line. No caso aqui, ele funciona da mesma maneira que o texto. Nós podemos utilizar aqui, construir nosso gráfico com o ggplot e o geonline e com o theme, e depois especificar um argumento próprio da linha que nós queremos utilizar
como podemos ver aqui. Nós utilizamos a função elementLine, especificando dentro dele as cores, o tamanho e entre outros também, para fazer suas mudanças. Vemos aqui que nós mudamos, né, eu escolhi o argumento axLine, que muda a cor dos eixos dentro do gráfico. Por fim, também temos também como mudar o retângulo atrás do gráfico. Nós podemos fazer isso através do grupo Rectangle, que é mudado através de alguns outros argumentos também, que eu deixei aqui. E utilizamos o Panel Point Background, utilizando a função Element Rect para mudar a cor, o tamanho ou entre outros do gráfico. Vemos aqui que mudou o retângulo em volta do gráfico. E outra função muito importante também é caso nós queremos mudar para branco, no caso, meio que apagar todos esses elementos, nós podemos usar a função Element Blank. Vocês veem que somente a parte dos dados está visível aqui. Por fim, nós também podemos criar um tema próprio e guardar no objeto dentro do R. Isso é necessário para quando a gente não quer ficar criando várias linhas de código e repetindo, para quando vamos criar vários gráficos dentro do R, nós podemos criar um objeto para isso. No caso aqui, nós especificamos um tema próprio, né, com um texto que nós escolhemos aqui, o retângulo, entre outros fatores. Salvamos isso no objeto e podemos visualizar essas mudanças. Vemos aqui que o fundo está branco, que mudamos as cores do texto e também mudamos o tamanho da fonte desses textos, né? E caso você queira conhecer mais como fazer essas mudanças, criar temas e criar gráficos dentro do R, eu sugiro que vocês possam ver nossos cursos de construção de gráficos do ggplot na análise macro.